Olá! O que tem a ver coronavírus, pandemia com bruxismo? Tudo a ver. Para quem não me conhece, eu sou o Dr. Ricardo Salles, da Clínica Odontológica Dr. Ricardo Salles. Acho que todo mundo já sabe, já faz muito tempo que a gente está passando uma situação muito difícil no país, no mundo. A maioria das pessoas em confinamento, muitas há muito tempo sem sair de casa, principalmente os idosos. Muita gente precisa trabalhar, mas depois acaba ficando confinado também. Então aí a gente está aí num toque de recolher às 20 horas, muito complicado, né? E final de semana também, todo mundo fechado. Algumas pessoas vão trabalhar, como eu, né? A gente é serviço essencial, odontologia, e outros porque por pura necessidade mesmo, e eu também não estou aqui para recriminar ninguém. Eu acho que cada um sabe o que faz e da sua necessidade. Aquele ditado, cada um sabe onde o seu calo aperta, não é verdade? Então vamos lá. Pessoas confinadas, pessoas segregadas, é inevitável, isso leva a estresse, a ansiedade. A gente às vezes acha que estresse por trabalhar demais. Não é isso. Isso está mais que provado que não. Às vezes você ficar parado demais também leva ao estresse. E a ansiedade, ela pode sim, como o estresse, nos levar a um bruxismo, ao apertamento dentário, que é uma coisa infelizmente muito desagradável. Nós podemos dividir o bruxismo em o noturno e o diurno. Diz a literatura que o diurno realmente ele é mais provocado pela ansiedade, pelo estresse, por ali está no momento. Mas eu tenho uma visão um pouquinho diferente. Se a gente está no processo de ansiedade, como que a gente vai dormir legal? Se a gente está no processo de estresse, como que a gente inicia um bom sono? É aquilo, você vai para a cama, mas sabe quando fica passando aquele filme? E normalmente são filmes ruins que passam na cabeça da gente, né? Conclusão, não desliga a chavinha, nós não conseguimos ter um sono ideal. Claro, obviamente vem também o apertamento ou o bruxismo. Então tá aí a relação da ansiedade, o estresse com o bruxismo noturno. Como eu já citei, o diurno também é por esse motivo. Existe aquele bruxismo que é da pessoa, ela não tem explicação e ponto final. Então, como nós podemos combater isso, principalmente nesse momento? Aqui não é receita, não é o meu intuito. É o que eu faço às vezes comigo. Podemos tomar um chazinho, podemos ler um livro, evitar de falar de temas, complicados, fofocas, falar mal das pessoas, isso tudo acelera o nosso cérebro. Podemos também, para quem faz uso, um relaxante muscular, tem de 5 mg, 10 mg, olha, ele relaxa a musculatura, consequentemente a gente acaba tendo um sono um pouquinho mais tranquilo. Tem os ansiolíticos, que pessoalmente eu não recomendo, mas cada um sabe do limite da ansiedade que está tendo, né? Na verdade, isso que eu estou dizendo é para melhorar a condição de sono. E o bruxismo propriamente dito também, o tratamento, eu já falei em outros vídeos, nós temos aí o relaxante muscular, evitar de beber antes do sono, evitar de comer muito, praticar um esporte, a acupuntura, são vários. Então, gente, como a maioria dos meus vídeos, eu não tenho intuito de resolver problemas das pessoas, eu não tenho o intuito de passar uma receita e nem sou dono da verdade, longe de mim, não tenho nem capacidade para isso. Simplesmente o meu intuito é despertar em você, meu amigo, a curiosidade sobre o tema e fazer uma relação sobre aquilo que você está passando nesse momento. De repente tem tudo a ver com você. E aí você está passando por um processo de bruxismo, um apertamento, aquelas dores aqui, dores aqui, que às vezes a gente acorda e não consegue nem abrir a boca. E você vai fazendo associação com a pandemia, coronavírus, que infelizmente tem tudo a ver, gente. Então, esse foi meu intuito nesse vídeo,
despertar a curiosidade em você da relação bruxismo e pandemia. Para quem quiser mais informação e estiver aqui em São Paulo, principalmente na Zona Leste, região do ABC, que é mais próximo, quiser fazer uma visita aqui na minha clínica, é fácil. Clínica Odontológica Dr. Ricardo Salles, na Avenida Mateu Bem, número 2227, aqui em São Mateus, São Paulo, com o telefone 2012-5323. Garanto que eu, Dr. Ricardo Salles, e o meu filho, Dr. Pedro Salles, iremos atender você e sua família com o maior carinho possível e sempre disposto a tentar resolver o seu problema, gente.